Evangelho de João 15, de 1 a 8. Ficai em mim e eu em vós edificai, diz o Senhor, que em mim permaneceis, dá muito fruto. Naquele tempo disse Jesus ao seu discípulo, eu sou a videira verdadeira, meu Pai é o agricultor. Todo ramo que em mim dá fruto, não dá fruto, ele corta. Todo ramo que dá fruto, ele limpa, para que dê mais fruto ainda. Vós já está em mim por causa da palavra que vos falei. Permanecei em mim e eu permanecerei em vós. O ramo não pode dar fruto por si mesmo, se não permanecer a videira, assim também vós não podereis dar fruto se não permanecer em mim. Eu sou a videira, vós os ramos. Aquele que permanecer em mim e eu neles produz fruto, porque sem mim nada pode fazer. Quem não permanece em mim será lançado fora como ramo e secará. Tais ramos são recolhidos, lançados no fogo, queimados. Se permanecer em mim, minhas palavras permanecerão em vós. Pedi o que quiser e vos serei dado. Nisto meu Pai glorificado, que dei muito fruto e vos tornei meu discípulo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Pelas palavras do Evangelho sejam apagados nossos pecados.